aí, pessoal, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21, trazendo para você as melhores dicas de trade para você ganhar coins no Ultimate Team. Pessoal, dia 6 de fevereiro, sabadão, mano, 7h27 da noite e nós tá como? Nós tá aqui gravando conteúdo para você porque aqui é trabalho, aqui é responsa, meu irmão. E aí, eu queria aproveitar para mostrar para vocês uma parada. Eu imaginei que eu estava ali com uns 10 milhões, 9 e pouco, 10 milhões em lucro de transferências. E a gente já tá batendo aí 11 milhões, mano. E aí o que que pega? Desses 11 milhões, aí eu vou mandar real para vocês, que é o seguinte. Cerca de 1 milhão a gente fez através da abertura de packs. Então vem uma carta, a gente vende ela e aquele lucro ali, ele é contabilizado no nosso lucro de transferência. Como vocês sabem que a gente é extremamente sortudo, né? A gente fez aí, abrindo todos os packs do FIFA até hoje, a gente fez menos que 1 milhão de coins, mano. Então assim, é uma coisa assustadora. A gente realmente não tem sorte no Ultimate Team. Então a gente tem que fazer o quê? Tem que fazer trade, mano. Tem que meter o louco, tem que fazer trade. Hoje eu estou um pouco mais calmo, né? Se você assistiu o vídeo de ontem, eu tava bem pistola, tava bem puto mesmo. Só gravei o vídeo porque o pessoal no grupo do WhatsApp fica realmente cobrando, perguntando se vai ter, se não vai, quais as melhores dicas. Então eu acabei gravando, mas mano, eu tava muito puto porque simplesmente não dava pra jogar, cara. Não dava pra jogar. E até hoje rolou uma discussão em um dos grupos do WhatsApp que eu faço parte. Porra, pessoal reclamando da jogabilidade. Aí veio um maluco querendo passar pano pra EA, mano, falando que a gente tem que aceitar o jogo e que não adianta ficar reclamando. Aceitar o jogo como, irmão? Aceitar o jogo como se você tá sempre atrasado com relação ao seu adversário, mano? Essa noite eu joguei Division Rivals de madrugada, até agora não fiz nenhuma partida do FUT Champions. Joguei Division Rivals de madrugada para poder fazer alguns desafios e joguei bastante Squad Battles. Mano, de madrugada até o Squad Battles rola mais liso, mano. Você consegue jogar, tipo, sabe quando você coloca no Ultimate que você não consegue jogar, você não consegue fazer nada, você não consegue pegar a bola do adversário? É porque até no Squad Battles, mano, esse jogo tem delay. Cara, é absurdo. Coloca, faz o teste, mano. Joga de madrugada pra você ver. Joga 2 horas da manhã pra você ver se no Ultimate você não consegue jogar contra a máquina. É insano, cara. E aí, né, duas e pouco da manhã eu fui jogar contra um maluco. O maluco tinha Gullit, tinha Cristiano Ronaldo, tinha Messi, tinha a porra toda no time dele. O cara jogava até relativamente bem, mas mano, como a gente tava jogando de igual pra igual, passamos a piroca nele, mano. Foi 3-0 fora o sacode. Então assim, um cara que ganha no time que tem Gullit, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, você acha que esse cara ele é um lixo? Ele é muito ruim no jogo? Porra, é o que parece que a gente é jogando na parte da tarde. Você coloca o jogo na parte da tarde, mano, você vai jogar contra... E aconteceu hoje, tá? Aconteceu hoje. Na parte da tarde eu fui jogar o Division Rivals, joguei contra o time da Premier League, aquele dos mais bugadinhos, com Rashford, Kanté, time bem básico mesmo, não tinha... Cara, só tinha carta ouro e eu simplesmente não consegui jogar. O cara passou o carro, atropelou, e o pior é que o cara ainda acha que joga muito. Mano, não passa pano pra EA, cara. Não passa pano pra EA, não passa pano pra pro player que tá pouco se lixando pra você. Os caras só querem que você dá o subzinho, dá seu subzinho pra mim aqui, cara. E eu tô jogando liso, e aí você fica aí do outro lado chupando o dedo e me hidrolatando. Cara, é simplesmente ridículo. Então bora lá pro nosso conteúdo. Já desabafei também. O importante é soltar, botar pra fora e vida que segue. Pra você que é novo por aqui, está conhecendo o nosso canal agora, aproveite para se inscrever, ative todas as notificações. E se você gostar desse vídeo, deixa o like para fortalecer, porque ajuda no crescimento do canal, beleza? Vamos falar diretamente, tá? Já vou sair aqui da tela do console, vou direto pra tela do Futebin, porque é sábado, mano. Eu não quero fazer um vídeo muito longo, quero ser bem objetivo pra vocês, pra mim poder curtir meu sabadão. Não vou jogar FIFA, tá? Se eu for jogar só de madrugada e olha lá. Bom, vamos falar primeiramente aqui dos conteúdos.
De desafio não saiu nada, tá? Não saiu nada de desafio, já olhei mais cedo e tal, porque eu tô fazendo bastante desafio pra pegar o último jogador do level 30, não saiu nada, beleza? Mas temos aqui, né, um DME que foi o do Ryan Brester, ah, mano, vai tomar no banho, é difícil demais esses nomes, mano. Tem que pegar a mãe e um pai que bota o nome desse, mano, e dá um cacete, mano. Saiu esse DME aqui, que a galera não gostou. A rapaziada não gostou. Por quê, mano? Porque com 234k, com 234k, vamos abrir aqui, cara, porque você tem que ser inteligente, você tem que saber fazer isso daqui, ó. Price, 230, 1, 2, 3. 230, ou melhor, não, 230, 1, 2, 3. Tira daqui de cima. E aí a gente bota para filtrar. Aí a gente vem aqui, ó, e bota pelo preço. Pelo preço. Olha só. Por 200, acho que eu quero mais caro, né? Tá pelo mais caro ou não? Não, agora tá pelo mais barato. Ah, eu vou colocar posição, tá? Pera aí que eu vou colocar posição também. Vou colocar todos os atacantes, tá? Vamos englobar tudo aqui. Com 230k você compra um Sterling, um Hernan Crespo, um Timo Werner, eu acho que é o principal aqui, tá? O Timo Werner. Mano, o DME do Dybala, que eu arrependo de não ter feito esse DME do Dybala. Kluivert, Barnes, Karim Benzema, Headliners, 93, mano. Cartinha bem legal, vou até dar uma analisada nela aqui. Já tomei altos gols. O Porto, Griezmann, Insigne, Izarra e Informe. Então, mano, são cartas muito melhores ali do que esse maluco que eu mostrei pra você aí. Vale a pena apenas se ele realmente encaixar demais no seu time, coisa e tal. Fora isso, eu acho que não vale a pena. Tá o Karim Benzema aí, cartinha bem interessante pelo preço dele e tal. Overall bem alto. Mano, chegou na área, chutou, é caixa, extremamente forte. Então, não faça essa loucura com as suas coins. Fora que se você comprar o Sterling, o Crespo ou o Benzema, você ainda poderá vendê-los posteriormente. O que não acontece com o Brester, né? É um E só, então seria Brester. Acho que é isso. Então, é uma questão de inteligência. E aí eu me pergunto, como que o mercado reagiu a isso? Se apenas 5% da comunidade gostou do DME, mano. Apenas 5% da comunidade aprovou o DME. Como que o mercado reagiu a isso? Vamos olhar aqui os 84 e os 80. Os 85 permanecem praticamente no mesmo preço. E até subiu um pouquinho, tá? Subiu um pouquinho ali. Os 84 caiu um pouquinho. E aí a gente vai lá nos 86... que subiu acho que subiu um pouquinho comparado com ontem, não, caiu um pouquinho, né? O DG estava quase 25, aí ele baixou aí para 24. Então assim, na real, o mercado praticamente se manteve. Vamos olhar aqui, ó. Praticamente se manteve, exatamente, ó. Praticamente se manteve o mercado aí de uma forma geral. Bom, e aí a gente faz o seguinte, Lázaro, o que que eu compro agora, o que que eu vendo agora? E aí, irmão, você que tá chegando agora, não tem como sentar na janelinha, não tem como, você tem que sentar na poltrona e esperar a sua vez, relaxa, tá? Porque analisando o mercado, cara, você muitas vezes vai encontrar boas oportunidades e em determinados momentos não vai ter o que fazer. Vai ter que esperar, que é o momento, cara. Não adianta você falar, eu vou comprar agora, vou sair comprando, vou sair investindo. Porra, assisti o vídeo do Lázaro, muito foda. Agora eu vou sair comprando tudo, vou torrar, vou vender meu time, vou fazer uma loucura aqui, vou vender minha casa, vou vender meu carro, vou comprar FIFA Points, vou sair comprando tudo. Calma, calma, porra, não é assim não, relaxa, calma. Por que que eu tô falando isso? Porque tem muita gente perguntando, porra, é hora de comprar, é hora de vender, é hora de fazer o quê? E eu te digo que hora de comprar foi ontem, tá? A janela de comprar foi ontem. Se você não comprou, ainda existe uma pequena possibilidade para você comprar, tá? A gente vai falar sobre isso nessas outras cartas aqui. O que que vale a pena comprar, o que que não vale a pena comprar. E aí existe um detalhe.
Não é nenhum problema, é um detalhe. Nós não sabemos o que virá amanhã. Tivemos DME de jogador ontem, tivemos DME de jogador hoje. Dois dias seguidos. Não é normal. Geralmente a EA manda um DME. Geralmente na sexta-feira ela costuma nem mandar DME de jogador. Na sexta-feira ela manda um DME dando pacotes. E aí no sábado ela manda um DME de jogador. E no domingo ela manda um DME de garantia. Lázaro, você está falando que amanhã vai vir um DME de garantia? Aquele 85+, que vazou nos códigos? Não sei, irmão. Não sei. Mas estou preparado. Estou totalmente preparado. Caso esse DME venha, nós vamos recebê-lo aí de braços abertos para fazermos o nosso lucro de cada dia. Estou preparado para isso e sugiro que você também esteja. Caso esse DME não venha amanhã, caso amanhã não venha nada interessante, à noite vai abrir-se aí uma boa janela de compras, tá? Então, amanhã à noite eu vou falar, vou gravar um vídeo especificamente sobre aquela janela de compras, se ela vai abrir ou não, tá? Nesse momento, aí eu vou falar diretamente dos 83, eu vou direto ao ponto, sem enrolação, tá? Romagnoli e Acerbi, acho que são boas cartas ali pra gente poder comprar. E aí... tivemos várias cartas que caíram no mercado, então o Marcelo é o caso, o Tripper não caiu, o Tripper, o Moutinho caiu bem pouquinho, o Mendy acho que permanece, o Semedo permanece, o Cancelo, cara, mesmo estando fora de pacotes, continua caindo, isso é interessante, o Gomes, ele tomou um tombo de ontem para hoje, e eu fiquei até um pouco assustado, depois eu desencanei, por quê? O Gomes, eu cheguei a vender o Gomes por 15 mil. Eu listei vários, disse, nossa, mano, vou estourar a boca do balão. Porque se eu vender por 15 mil, ó, tô na praça. Mas aí, velho, a rapaziada abriu os pacotes lá atrás dos Future Stars. E ele caiu pra 10k, tá? E agora tá recuperando e tal. Acredito que amanhã ele já deve tá aí os seus 12k normais, beleza? Basicamente é isso. Sobre essas cartas 83, é Romagnoli e Acerbi, tá? Pegar aí o mais barato possível, mas, cara, compra agora. Ah, Lázaro, mas e se cair, pô? E se cair 1000 coins? Mano, se essas cartas caírem 1000 coins, seja um cara inteligente. Analise aqui, ó. Analise aqui, ó, a precificação dessas cartas no mercado atual, mano. Mercado atual, olha só. Ah, caiu ali, ficou 3, aí depois bateu 4. Mas no mercado atual, já chegou a bater 7k. Constantemente aí, acima de 6k. E por que que eu falo no mercado atual? Porque agora teremos aí DMEs de Icon, teremos aí novos DMEs dos Icon Swaps lá, né? Os desafios para poder fazer. Teremos DMEs de garantia. Flashback, então a gente começa a entrar no momento do FIFA aonde os DMEs começam a ficar mais interessante. Então, por exemplo, foi o caso do próprio Rooney, né, que foi bem legal. Então, eu acredito muito que essas cartas tendem a subir. Se não subir, respira, relaxa, não é o fim do mundo, tá? A gente sempre aguarda a próxima janela para poder vender ou para comprar mais barato. Então, se eu investir hoje em Acerbi e investir em Romagnoli, vamos supor que essas cartas batam aí 2.500 coins. Você sabe o que que eu vou fazer? E isso é importante você entender. Eu vou vender todo o meu time. Meu time hoje está avaliado em 8 milhões e meio. E eu vou comprar tudo de Acerbi e Romagnoli. Porque eu sei que não demora muito tempo, essa carta bate 5, 6 mil, 7 mil. E aí a gente lucra tudo de novo. A gente pega 8 milhões e meio e transforma em 16 milhões. Seria um sonho de consumo essas cartinhas baixarem tanto assim, mas eu acho que a EA não vai deixar e eu acho que ela vai fazer essas cartas subirem para a gente poder lucrar, beleza? Os 84, né? Fernandinho, cartinha sensacional, tá ali. Mas eu confesso que eu não me sinto confortável para investir em cartas 83. 84, perdão. Uma vez que nós temos melhores possibilidades lá nos 83, porque se vier um DME hypando os 84 de forma geral, os 83 também sobe. Então, tipo, se você vai colocar no seu time ali e você já tem várias cartas para fazer o DME, você vai querer colocar um 84 que está custando 9 mil
Ou você vai querer colocar 1,83 que tá custando 7 mil. Se você tem as outras cartas para poder colocar no elenco. Entende o que eu tô querendo dizer? Então, basicamente, é isso daí. Vou deixar esse daqui por último, tá? Que eles estão interessantes também. Ó, o Alexandro vem caindo. Parejo, Rodri, Thiago Silva, Luiz Alberto e Marquinhos são cartas que estão bem hypadas por um momento, tá? Então, assim, confesso não indicar o investimento nelas. Umas cartas que eu fico em cima do muro são essas daqui, né? Porque o Piquet, ele tem o potencial de subir bastante. O Carvajal tem o potencial de subir bastante. O próprio De Gea tem um potencial de subir bastante. O Hummels e o Alba. Só que, tipo, cara, eu não sei se eu apostaria muita grana nessas cartas, tá? E, tipo assim, eu só apostaria nelas se eu tivesse, tipo, uns 10 milhões e o Hummels estivesse batendo ali, tipo, umas 22 mil coins, que já aconteceu no passado recente aí do Ultimate Team, tá? Então, sobre as 85 é isso daí. Aí nós vemos aqui, ó, para uma pequena mina de ouro, que são aí os 82 e os 80, essas cartinhas mais lero-lero aí, tá? Gabriel Paulista, Boateng. Ó, o Boateng até subiu bem, mano. Ontem acho que o Boateng tava passando até 1.300, você conseguia pegar. E o Maguire é uma cartinha que tá um pouco hypada, né? O Stones também. Ó, o Raul Albion até caiu um pouquinho de preço. Esses 82, eu acho que são cartas bem interessantes de você analisar. Lázaro, você tá falando pra eu comprar 82? Sim, sim. Se você comprar... Gabriel Paulista, mano, abaixo de 1.000 coins é um sonho. 1.300 coins é bom, tá? 1.300 coins é bom, porque constantemente ele bate ali 1.800, 2.000 coins. O Boateng é praticamente a mesma coisa, só que o Boateng ele bate um pouquinho mais alto. Então se você comprar Boateng por 1.300, 1.500 coins, é um bom trade que você vai estar fazendo, porque constantemente ele bate 2.500 coins. O Maguire já é uma carta que está um pouco inflada. Então eu confesso não indicar aqui o investimento no Maguire. Pelo menos nesse momento. Amanhã, se não vier nada valorizando o mercado, pode ser que isso mude. Então pode ser uma boa oportunidade para você fazer investimentos aí desses 82. Beleza? Raul Albiol, eles trocaram a face ali do Raul Albiol. Interessante. É uma cartinha interessante, mano, mas eu meio que fico em cima do muro, né? Uma carta que, pô, ela pode bater ali 8K, mas... Olha isso, mano. Quando ele bateu 3.900 aqui, ó. Quando ele bateu 4K, né? Logo em seguida ele já bateu 6.500. Mas por 5K, mano, eu ainda fico em cima do muro. Confesso para você que eu ainda fico em cima do muro. Então acho que é isso, rapaziada. É fazer o trade dos ouro não raro, tá? Se você não sabe, procura aqui no canal. Investimentos, tentando pegar no lance aí 8-2, mais barato possível. Tentando pegar no lance 8-3, Romagnoli e Acerbi, pelo preço mais barato possível, e é GG. Outros trades podem dar certo? Podem, existem milhares de possibilidades, porém, é um risco que eu não quero correr e é um risco que eu não quero passar para você também, beleza? Prefiro que você faça um trade mais safe. Rapaziada, eu vou ficando por aqui, amanhã espero trazer para vocês aí, de repente, os Gomes vendidos, né, e liquidado a nossa grana aí no caixa. Eu acho que amanhã seria aí uma boa janela para poder estar vendendo eles. Acho que... No lucro semanal, deixa eu ver como que eu tô no lucro semanal aqui. Deixa eu botar aqui, pera aí. No lucro semanal, estamos ali com 3, tá no semanal, 3 milhões e 800 mil. Se eu conseguir vender amanhã, eu acredito fortemente aí nos 1 milhão e 200 com certeza. Tá, então a gente chegaria aí a 5 milhões em 7 dias. Seria interessantíssimo, né? 10 milhões até o presente momento e 5 milhões em 7 dias. E é insano, mano. Seria tipo sensacional. E aí, rapaziada, levando em consideração que o tempo que eu tô realmente fazendo trade, levando a sério,
é o tempo que eu estou gravando os vídeos aqui para vocês no canal na parte da noite. Porque eu analiso o mercado e é gostoso pra caralho, porque eu analiso o mercado e consigo passar as melhores dicas pra vocês, mas eu também analiso o mercado e aprendo pra mim. Então, consequentemente, eu consigo fazer um trade mais assertivo. Beleza? Então, agradeço principalmente a vocês aí, porque esse resultado também é por causa de vocês. Beleza? Vou ficando por aqui. Até o nosso próximo conteúdo. Um forte abraço. Tchau. Fui!